neste vídeo quero apresentar-vos uma explicação informal para o facto de a área de um círculo ser pi vezes raio ao quadrado e vamos começar pela definição mais tradicional do número pi e é vou fazer aqui num canto qualquer pi é igual à razão entre o perímetro e o diâmetro do círculo também podemos escrever que é a razão entre o perímetro e, em vez de escrever diâmetro, posso escrever 2 vezes o raio. Ou podemos multiplicar ambos os lados por 2 e pelo raio e obtemos a expressão tradicional do perímetro do perímetro de um círculo, 2 vezes π vezes r. Mas, mais uma vez, isto vem da definição do número pi O número pi está definido como sendo a razão entre o perímetro e o diâmetro de um círculo. Multiplicamos ambos os lados pelo diâmetro e obtemos que o perímetro é igual a π vezes o diâmetro. Então, temos aqui a expressão do perímetro do círculo. Mais uma vez, isto vem da definição de π. Mas, a partir daqui, quero que percebam intuitivamente qual o motivo pelo qual a expressão da área de um círculo é dada por π vezes raio ao quadrado. E para abordarmos isso, vamos aproximar a área de polígonos as áreas de polígonos inscritos num círculo. E aqui temos, o que é que temos aqui? É um polígono de cinco lados e a sua área é igual a... A área deste polígono é 5 vezes a área de cada um destes triângulos. E a área de cada um destes triângulos, a altura é A e a base é B. Então, é base vezes altura, ou altura vezes base... AB a dividir por 2. Então, isto, mais uma vez, 5 vezes AB sobre 2, não é uma aproximação muito boa. Isso seria a área do polígono inscrito, mas estaríamos a subestimar a área total do círculo, estaríamos a deixar de fora estas partes que não pertencem ao polígono, mas que estão dentro do círculo. Então, e se acrescentarmos lados ao polígono? Percebemos que vamos deixando cada vez menos área de fora. Vemos, por exemplo, neste caso, que temos um polígono de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lados. Deixamos um pouco menos de fora. Continuamos a subestimar, mas já subestimamos menos. A área que deixamos de fora aqui não é tão grande como a que deixamos de fora aqui. Então, nesta aproximação, temos sete triângulos. E a área de cada um desses triângulos é, mais uma vez, A vezes B sobre 2. A vezes B sobre 2. Mas este A e este B são diferentes deste A e deste B. Reparem no que é que acontece: à medida que aumentamos o número de triângulos, não só nos aproximamos mais da área total do círculo, como A também vai ficando cada vez mais longo. E como podem ver, como podem imaginar, ao acrescentarmos cada vez mais triângulos, A vai aproximar-se de R. Outra coisa em que temos de pensar é de que é que se aproxima 7 vezes B? Já vimos que A se aproxima de R à medida que acrescentamos lados ao polígono, à medida que acrescentamos triângulos. Mas o que é que representa o número de triângulos vezes a base dos triângulos? De que é que se aproxima isso? Bom, vai aproximar-se, ou melhor, vai ser o perímetro do polígono. 7 vezes B é isto, mais isto, mais isto, mais isto. Mais isto. Estas não ficaram tão perfeitinhas, não coincidem tanto, mas percebem a ideia. Mais isto, mais isto. Mais uma vez, 7, 7 vezes b é o perímetro do polígono. O perímetro é o perímetro do polígono. E pensem no que é que se passa. À medida que temos mais lados do polígono, a dimensão a. A altura de cada triângulo torna-se cada vez mais longa e aproxima-se cada vez mais do raio. Aproxima-se de r à medida que nos aproximamos de um número infinito de triângulos. Depois, o número de lados que temos, o número de lados vezes a base será o perímetro do polígono. E à medida que acrescentarmos lados, o perímetro do polígono aproximar-se-á, aproximar se A do perímetro do círculo. Aproximar-se A do perímetro do círculo. E ver-se isso ainda mais claramente aqui. Quantos lados temos aqui? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lados. Então, podemos dizer que o perímetro do polígono é 10 vezes B. 10B. Depois, se multiplicarmos isso por A sobre 2, se multiplicarmos isso por A sobre 2, aproximamo-nos mais uma vez da área do círculo, porque A vezes B sobre 2 é a área de cada um destes triângulos. E depois temos 10 triângulos desses, mas agora pensemos nisto de uma forma mais genérica. Imaginem que tínhamos N, imaginem que o polígono tinha N lados. Se o polígono tivesse n lados, aproximar-se-ia assim, n vezes b. n vezes b. Podemos ver isso aqui. Quando n é igual a 5 lados, temos 5 vezes b. Quando n é igual a 7 lados, temos 7 vezes b. Quando n é 10, dez, 10b. Dez Agora temos n vezes b, vezes a sobre 2. Vezes a sobre 2. E não há aqui segredo nenhum. A base vezes a altura a dividir por 2, isto é a área de cada triângulo. Depois temos n triângulos. Então, esta é a aproximação à área do círculo. Por um lado, é exatamente a área de um polígono com n lados, por outro, é aproximadamente a área deste círculo onde o polígono está inscrito. E o que é que acontecerá à medida que n se aproxima do infinito? À medida que nos aproximamos de termos um polígono com um número infinito de lados e, por sua vez, termos um número infinito de triângulos? Vamos lá pensar nisso, porque aqui é que isto começa a ficar interessante. Esta abordagem é informal. Para fazer melhor teria de recorrer ao cálculo, mas isto já permite ter uma ideia. Vamos lá ver o que é que se passa à medida que n se aproxima do infinito. À medida que n se aproxima do infinito, já vimos que quantos mais lados tivermos e mais triângulos tivermos, mais a se aproxima de r. Vamos lá escrever isso: a aproximar se a de r. A altura dos triângulos aproximar-se-á do raio. E o que é que acontece mais? n vezes b, o perímetro do polígono, o perímetro do polígono vai aproximar-se do perímetro do círculo. a vai aproximar-se de r, n vezes b vai aproximar-se do perímetro do círculo. Ou podemos ver ainda de outra maneira. Se se aproxima do perímetro do círculo, podemos dizer que n vezes b vai aproximar-se de 2 pi vezes o raio, porque o perímetro do círculo é igual a isso. Se a se aproxima do raio e nb se aproxima de 2 pi vezes r, então qual é que é? qual é que é a área do polígono ou qual é que é a área do círculo? Bom, a área do polígono, que é aproximadamente a área do círculo, vai ser, vai aproximar-se, nb vai aproximar-se de 2πr. 2πr. Em vez de nb, escrevo 2πr aqui, e como a se aproxima de r, escrevo aqui r. Estou a reescrever esta expressão aqui. E depois, e depois dividimos por 2. E já estou aqui a ficar com pouco espaço, vou subir um pouco a imagem. À medida que n se aproxima do infinito, à medida que o número de lados do polígono e o número de triângulos se aproxima do infinito, a área do polígono aproxima-se disto, que ainda podemos simplificar. Isto é igual a quê? Temos 2 a dividir por 2, estes cancelam-se, e depois temos π vezes r vezes r, e isto é igual a π vezes raio ao quadrado. À medida que o número de lados e de triângulos se aproxima do infinito, vemos que nos aproximamos da área do círculo. E à medida que nos aproximamos da área do círculo, aproximamos-nos também de π vezes raio ao quadrado. Espero que isto vos permita perceber a razão pela qual esta é a expressão para a área de um círculo. Vejam isto como a área de um polígono. A área de um polígono com um número infinito de lados inscrito no círculo, que acabará por ser igual à área do círculo.